o seguinte, vamos começar como? Primeiramente, deixei meu Charmeleon aqui, né? Level 21. Nossa, ele veio. Ah, tá. Eu ganhei uma raid de um. Não me lembro o nome do Pokémon, mas fica mal menos assim na água. Meu Deus, eu tô vendo tudo com essa render distance. Tem como diminuir mais? Não tem. Fica 4 mesmo. Eita, pega. Tá aí. Laga. Nossa. Com isso é só finalizar com Fire Fang. É. 3, talvez? Sei lá. Não. Caraca, velho. Eita. Tá bom. Tinha que fazer alguma coisa agora. Ah, é, eu não sei se eu fiz, eu matei o Voltorb aí no veio, mas eu matei um Voltorb, peguei isso aqui, ó. Meu Deus. Vou crescer isso aqui. Fazer cama. Tem planície lá, vai pra cá, planície. Já passei por aqui. É claro, se eu passei. Opa! Ah, esse aqui é o primeiro negócio de Pokébola que eu achei, ó. Tá aqui ainda. Que eu pensei, nossa! Master Ball, não veio Master Ball. Tá. Que fruta. Cura de paralisia. É bom levar. Esse aqui eu tava precisando. Não tem nada. Meu Deus, tá. Calma. Respira. Calma. Ai. Aí tá. Meu Deus. Aí, pronto. Agora o minimapa tá melhor pra cá. Tá, ok, esse aqui tá muito lagado, mas beleza. Ah, que pena. Queria um abra. Tá, agora é achar um Voltorb. Zunguzzi. Ah não, é só o mapa que tá atrasadinho. Tá, level 10. Opa. Um chapt. Um sentret. Ah, sai daqui. Opa, sentret dropa Grepa Berry. Grepa Berry é bom. Evolui um Lucario. Usando Grepa Berry. Oh. Já despawnou já. Olha os angulos. Eu tô vendo quantos Pokémon spawnam pelo minimapa. Aéreo? Provavelmente. Ó, tem um bicho aqui. Ou ele tá. Ah lá. Tá lá. Zumbato. Pra cá. Ah, um watch. Watch, ó. Watch. É isso aí. Opa. Underflum. Alto de flum. Patrate.
Eu só quero um Voltorb, eu só quero um Voltorb. Ah, calma lá. Pronto, agora sim. Podia ter só apertado o T pra abrir o chat, né? Era melhor que spawnar Pokémon. Meu Deus, acho que voltou a abrir só de dia mesmo, pelo visto. Falta 3 lãs. Será que isso aqui vai funcionar mesmo lagado? Ai. Meu Deus, jogo. O jogo. Ah, não. Os bichos não morrem quando o dragão brilha. Ah não, vira, né? É de ruim. É de ruim. Subida também não é legal. Ah não. Aéreo. Ah não. Watch out. Glemial. Meu Deus, não aparece Voltorb. Será que eu acho mais pet? Ah é! Eu deixei em casa. Eu achei uma árvore de pet, eu peguei um pet. Aí tinha um baú de pet em cima da árvore, eu peguei. Aí eu até roubei o baú e levei pra casa pra não ter baú. Ai. Tão bom ter Oriscavete. Só apertar o botãozinho e quebrar o bloco. Aí quebrar tudo. Opa! Luiz. É. Achei muita lava. Não, isso aqui. Droga. Oh, não, não, calma. Ó. Ih. Ah, é, eu tenho um Mori Miner também pra me ajudar na mineração. Ele adiciona um minériozinho bem fácil de achar e que. Ah, não faz nada demais. Ele é tipo um pouquinho, talvez da mesma raridade do ferro, um pouquinho mais fácil. Esse aqui, ó, ele faz esse machado aqui, essa picareta, essa espada, esse machado. Aí tem esse aqui que é pra armadura, ó. Esse aqui é pra ferramenta, esse aqui é pra armadura. Esse aqui é o mais inútil, que não faz bosta nenhuma, eu acho que deve ser pra maçã. E é isso, não sei na verdade também. É isso aí. Que minerar Pokémon ninguém merece, tá ligado? É bom ter uma dica assim. Ó, ai. Não, tá muito
teria que estar com imposto. Aí, ó. Por que eu vim pra cá? Eu lembro desse lugar. Tinha um item aqui. Um Pokélute. Por isso que eu tinha vindo pra cá. Por que eu continuo vindo pra cá? Eu não sei. Como é que... Ah, aqui é região inexplorada, inexplorada, vou vir pra cá. Rapaz, isso aqui, ó. Pei. Calma. Vai lagar um pouquinho? Vai pra lagar um pouquinho. Que vá 50, 60, 60 e pouco, 83. Tá, é porque o meu bagulho aqui tá pequeno. Que eu vejo. Aqui que a gente burla o sistema, ó. Onde eu posto o nome ali embaixo vai aparecer. É que geralmente quando eu uso, aparece só de quando eu passo o nome assim, ó. Onde tá liberado. Aqui não aparece. Eu vou seguir, vai ter jungle e depois vai ter planície. É só seguir reto. Eu vou achar outra planície. E até lá vai ter jungle. Se eu achar uns Pokémon tipo inseto. Ah! Um level alto, além de pegar bastante XP, eu posso pegar mais fio. Pegando mais fio, eu faço uma cama e aí, GG. Não, não sei, na verdade. É que eu acho que o Voltorb só vai aparecer à noite, de dia. Eu acho. Por isso que eu não sei se é GG ou não. Nossa senhora, região não explorada é tenso. Pique-pega, eu tô vendo aí do cantinho da tela. Ai, me desafiou. Lá Flávio. Cana, vou levar cana pra quê? Não sei. Eu só sei que tem. Pra encantar. Sei lá. E antes de mais nada, tô com isso aqui na outra mão pra iluminar o caminho. Meu Deus. Eu sabia que eu ia conseguir encontrar uma floresta. O seu coach. Espera quanto tempo que é bola. Outro pickpack. Jungle Hills. Monk. E eu que tava no off passando por aqui. Eu tinha acabado de terminar o vídeo. Aí eu olhei o chat. Tapo Bulo a spawned em Jungle Biome. Nossa senhora. Fiquei triste, mano. Tapo Bulo spawnou, velho. Eu tinha ido. Não, tinha ido fechar o vídeo. Tapo Bulo spawnou. Cadê a planície que falou que ia ter pra cá, jogo? Ai! Um surfeed. Surskit. Tinha uma bolha aqui, do nada vai ok, né? Achei a planície. Miau. Miau. Opa, apareceu Pokémon aqui, é uma Ekans. Outra Ekans, meu Deus.
Só que já foi 15 minutos de vídeo, meu Deus do céu. Tem que fazer coisa mais produtiva, mas depois eu vou pensando. Ah, tá, um Lilipuff. Por um momento eu pensei que era um Rockruff. Cadê? Alguma coisa assim eu pensei. Eu pensei que era um Rockruff, mas não é Rockruff. É que só parecia. Ah, peraí, eu olhei. Não era um Rockruff. Zigzagoon? Não, não quero Zigzagoon, não. Obrigado. Quero Voltorb. Apareça. Isso não é um Voltorb, mas é um Pokémon com level da horinha. Às vezes o Voltorb pode vir level 98, é bom ter. Um pouquinho do XP. Nossa, quanto XP, meu Deus do céu. Sou caro osso. Ó, se tivesse mais no chão, dá pra desafiar. Lilon, não, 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 esse aqui não. Eu tô tomando mais de cuidado possível pra eu não perder tanta vida na hora de pra na hora de enfrentar o. Tô fazendo o máximo possível pra não perder vida pra na hora de enfrentar o Voltorb, se ele for level muito alto. Eu ainda tenho uma chancezinha de ganhar. GG. O Snubbull. Opa, ah não, uma flor. Disfarce. Meu Deus, jogo. Foi esperar. Opa! Pelo minimapa, uma coisinha vermelha. É uma vila. Farmas, é o Farmas, é o Farmas, é o Farmas, é o Farmas. É o Farmas. Pum. É o Farmas. Meu Deus, o Xamil vai morrer. Eu não quero mais ficar aqui não, pega tu também. Sai, eu não quero ficar aqui. Sai. Enderpeel? Ela saiu da render. A render renderizou, ela cai. Ai. Pra escapar de um PVP. Oh! Consegui. Não, vou marcar no meio dos dois. Ginásio e torre. Nossa senhora, tá, vai ficar assim mesmo, tô nem aí. Ah, calma lá, vai ficar assim não. Ficar aqui assim. Vila, ginásio e torre. Inclusive, você quer fazer minha nova Kwaiza. Vou me mudar pra Kwa. Kwa, vou mudar pra Kwa. Mas primeiramente não precisa ser Stonk e fazer o Farmas. Revive eu vou ficar, o resto eu vou vender. Isso, não, isso eu vou vender, isso. Vou ficar com isso aqui e vou vender isso aqui. Ah, também, isso, aí eu vou ganhar mais.
É 3 ou é 2 que quando tu completa essa missão de curar essas Pokémon você ganha? Não sei, só sei que agora esse aqui vai ser meu spawn. Ai. Do lado de uma torre fantasma ainda. GG. Não pode tirar isso aqui, coloca aqui. Tá, meu cara, só vai spawn. Tá, deve ter salvado. Oh, ó. Peguei a picorna vermelha? Não, peguei essas daqui. Chama as rosas planta daqui. Vai pro outro canto plantar branco. Vinha aqui plantar azul. Depois pro achar, tô nem aí, tá plantado. É muito bom que o Podlo, que o Pod Glowstone ilumina tudo. Glowstone ilumina meu tamanho. Tan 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 tan. Ó, isso aqui vende por bastante. Vende tudo. Vendi o que não era pra ter vendido. Vendi o que não era pra ter vendido. Mas eu vendi sem querer. Mas vendi. Fazer o quê? Tá. Oh, calma. 5 Pokébola. De que eu vou atrás? Zorua. Ó. Vamos tentar fazer um time com 11 tipos diferentes. Aqui eu já vou ter um fogo voador. Zorua é só Dark. É Dark normal? Tiranitar é da hora também, mas Tiranitar com 5 Pokébola. O que eu tô falando? Não vou pegar um Zorua. 5 Pokébola. Vou muito conseguir. Ó. Ó. Golurk. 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 Quero um Golurk. Outro! Outra vila, outra vila, outra vila, outra vila. Tem baú, é vila, é vila. Ou não, né? Tem um centro Pokémon. Ah, é, não é vila não. Não tem. Bichinho. PP Max, que é bom. Recuperador total. Não. Dei umas cagaias. Esse aqui eu vou ficar pra mim. Não, o PP Max vai dar muito dinheiro. Eu vou vender. Esse aqui eu vou deixar guardado pra vender também. Dá uma tudo isso aqui pra caramba. Tá um Golurk, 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 Golurk. Spawn aqui que eu sei. Eu já capturei Golurk daqui. Golurk. Cagando. Esperando pela. Ai. Corre, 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 corre. O de Galar. O de Galar evolui. Forfetch, level 43. É. Ixi. Jogo? Ah, tá, acertei. Forfetch de Galar. Eu quero. Não. Eu sei que você não vai ficar, mas você vai ficar. Não é questão de você querer ou não. É questão de eu vou guardar duas Pokébolas e voltar de um Gaibo. Vou nada, nem achei deserto.
Ah, não. É o seguinte, tu fica ou tu não fica? Ah. Comprar uma outra ball. Uma outra ball. Uma outra ball. Quick ball, quick ball, quick ball. Se nessa vila vender quick ball. Feio. Oito trabalho e uma pokebola, duas pokebola. Entendi. Tá. Eu acho que o Fairtet despawnou, mas. Ah. Essa. Oh, verdade. Deixa eu ver se agora dá pra eu. Dá pra eu. Fazer isso aqui. Fechar isso aqui. Fazer isso aqui. Dá, não dá? Dá. Só vai travar um pouquinho porque tá carregando as coisas. Agora sim. Agora sim. Meu Deus, eu. Ai, ai, travou, travou. Ai, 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 travou. Ui, ui, ai, ai, ui, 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 ai, ai, ui, ui, ai, ai, ui, é pra lá. Quero um Zuru. Agora sim, despawnou Pokémon. Agora sim. Uia. Agora que eu consigo aumentar a render sem lacar. Tá. Vou diminuir um pouquinho. Lagando demais. Acho que é muito Pokémon spawnando. Tem que diminuir isso aí depois. Ai, ai, ai. Ratatá, não, não chama pra batalha, Ratatá, pelo amor de Deus. Cadê o meu Pokémon? Cadê o meu amigo? Ai, Dragon. Mini Sanguzi. Nossa, aí tu não apareceu. Um Voltorb. Apareceu um Flatet. Um Flatet de Alola. De Galar, mano. Consegui pegar.
Uma outra bicha spawnar. Spawnou não, né? Buraco de outra bicha. Só não entra agora porque eu não tô a fim de morrer lá não. Se morrer lá já era. Tá doido. Eu não quero não. Ó, o buraco de outra bicha. Daorinha. Mas não. Não gosto. Não quero entrar no buraco de outra bicha. É agora. Quero ir pro mundo dos Beast. Posso encontrar Master Ball facilmente? Posso encontrar Master Ball facilmente? Posso encontrar a Beast Ball facilmente? Posso encontrar. Não, facilmente não, mas. Posso encontrar, mas não. Pode ser a única maneira que eu tenho de encontrar agora? Pode ser a melhor maneira que eu tenho. Melhor, não a única. Mas pode ser uma boa maneira, mas não. Meu Deus, tá. É, acho que umas certas coisas não estão como planejado, não é mesmo? Nossa, minha antiga. Não, eu não achei uma veneira. Não, isso aqui não. Tá, vai ser sempre. Missão de lendário. Mindê. É. Ai, não. M. M. Visite o 3. Stronghold. É de Apricorns. Sai pro centro. No caso, o nome do ponte ali, ó. Acho que dá. Só vou por causa dessa missão. Só pra deixar bem caro. Claro, eu vou deixar um baú aqui. Vou botar todos os meus itens. Porque. Eu não sei se a maneira de voltar, como eu tô vendo, é. Eu vou acabar. Eu posso acabar morrendo também, tem isso. Posso acabar morrendo lá. Vou tacar tudo aqui. Vou deixar só dois packs de terra comigo. Um pack de terra aqui. E é isso. Vou levar o quê? Duas Pokébolas. Porque lá tem Pokémon bom. E é isso. Lá em cima. Quase. Ainda bem que eu ainda tenho experiências em. Esqueci até o nome daquele modo lá do da ponte. Que é uma ponte em linha reta, tu tem que cair no negócio do inimigo lá. Aí tu marca um ponto. Ai. Torcer pra ter na. Isso. Ai, eu mudo as outras bichas aí, ó. Opa. Ui. Ui. Vou pegar e vender tudo. 10 conto cada um. Às vezes eu posso acabar usando aqui também. Não. Nhão. Nhão. Aqui tem muita Capricórnio. Nossa senhora. Capricórnio. Quanto tempo de vida? 35 minutos. Ah, vou ter que encerrar por aqui.
Mas eu vou encerrar e já vou abrir outra. Só pra lançar essa aqui amanhã. Depois da manhã eu lanço. Opa! Antes de mais nada, sou da. Ai. Nossa, não queria ter que. Meu Deus, eu não sei se eu vou conseguir sair vivo daqui. Eu não lembro se eu tenho que achar um buraco de minhoca ou só me tacando no void. Me tacando no void eu posso acabar morrendo pro void. Mas eu acho que é me tacando no void, né? Não lembro. Fazer o quê? Vou ter que arriscar. Corvis, ele me dá negócio também, é bom. Não, não quero maçã. Eu quero as apricórnio que tu me dá. Ah, bom. Ai. Do nada apareceu um Rock'n'Roller, mas mesmo lá. Tropeão não, eu quero tudo. Me dê. Ah, é, né? Tem que encerrar o vídeo e começar o outro.